Amigos, no programa de hoje vou focalizar esta instituição que completa uma década de sucesso, que é o Dr. Juan. Realmente é um ambiente maravilhoso, onde as pessoas entram de boca fechada e saem com um sorriso lindo. Aqui, definitivamente, você fica bonito e bonita. Ao meu lado está o Thiago Reiser, né, que é o nosso administrador, e vai nos falar um pouquinho a respeito da Dr. Juan. Tudo bem, Thiago? Prazer em vê-lo. Prazer, Alcir, tudo bem? 10 anos de sucesso. 10 anos de sucesso, graças a Deus. A Dr. Juan começou, então, há 10 anos. Foi idealizada por 2 cirurgiões dentistas vindos de Curitiba e escolheram um caçador para montar, para instalar a clínica. Ela foi instalada com o nome de Ortoclinic no começo, uma clínica voltada só para ortodontia. E em 2012 a gente adquiriu a clínica, a doutora Kíria, minha esposa e eu. E então a gente mudou o nome para Odonto An e começou a trabalhar com uma nova ideologia de clínica, uma clínica integrada. E agora fazem 10 anos então entre Ortoclinic e Odonto An que a gente tá no mercado aqui em Caçador. Muito bem. Ao meu lado está a doutora Kíria. Tudo bem, Kíria? Prazer em te ver. Tudo bem? Tudo bem, eu sim. Prazer em vê-la, né? Sempre muito feliz. 10 anos de instituição, de clínica. E o que é o Odonto An para você hoje, doutora? Tudo bem, Elci? Tudo bem. Hoje, o Odonto An, ela tem um conceito de clínica integrada. O que significa isso? É quando vários especialistas, cada um na sua área, atua no planejamento de um único paciente. Ou seja, hoje a gente conta com 4 profissionais. Eu faço parte da reabilitação oral. Temos também o Dr. Iderson, que faz a nossa ortodontia. A doutora Fernanda, que atua na saúde bucal e prevenção. E integrando a nossa equipe, temos a doutora Jana, que veio atuar na área de toxina botulínica. Poxa, começou com 2 e já estamos com 4. Quer dizer, cada vez mais crescendo. Cada vez mais sucesso. E mais sucesso, que bom. Isso. Muito bem. Iderson, tudo bem contigo? Tudo bom. Doutor Iderson, especialista. Gostaria que você falasse um pouquinho para o meu telespectador sobre ortodontia. Como é que é tudo isso? Claro, claro. Boa noite, Alcir. Tudo bem? Tudo bem, tudo ótimo. Da mesma forma. A ortodontia é a especialidade que trata o mau posicionamento dentário. Tá? Ela previne, a gente faz o diagnóstico e o tratamento. Desde a pré-adolescência, da infância, até a fase adulta. Nós aqui da Odonto An, a gente trata todas essas etapas. Tá? Cada um na sua área, na sua especialidade, multidisciplinarmente, para que a gente consiga fazer englobamento individualizado também de cada paciente. Então, esse é o nosso objetivo da ortodontia. E a coisa está acontecendo de forma bem exuberante. Sim, sem dúvida, sem dúvida. Sem dúvida. Com essa interação entre os profissionais da clínica, a gente consegue dar para o nosso paciente o melhor resultado final, um resultado estético satisfatório. Muito bom. E a Janaína, que está aqui ao nosso lado também, estreando, né, Janaína? Tudo bem contigo? Isso, tudo bem. Que beleza, prazer em revê-la, né? Prazer. E como é que é? Você está chegando agora por aqui. Isso. E vai fazer parte desta equipe vitoriosa. Isso, eu estou vindo de Curitiba agora aqui para Caçador e vou me integrar aqui na clínica agora, o Odonto An, para fazer a parte de toxina botulínica, que é o famoso Botox, e o preenchimento facial. Que daí a gente atua tanto na parte terapêutica quanto estética. Isso, até para ficar mais claro para o meu telespectador, como é que funciona tudo isso? Por exemplo, uma parte terapêutica. Na ortodontia, às vezes o paciente tem um bruxismo, né? Que é aquele apertamento dos dentes. Então a gente faz uma aplicação para paralisar o músculo, para melhorar isso.
entendeu? Melhorar esse bruxismo do paciente, tá? Temos também formas estéticas, tipo... aquele famoso bigode chinês. Sim. Que eles falam, que a gente faz o preenchimento, que é para melhorar esteticamente. Claro. Né? Essa é uma especialidade que caçador está ganhando agora. Isso, acredito que caçador sim. Caçador e região, não é? Sim, é uma especialidade que está bem alta agora e muita gente está... Eu acho isso bem pertinente, eu fazer esses comentários para vocês que estão em casa em todo o Brasil, mas principalmente para a região de Santa Catarina, que gostaria de ter uma especialidade tão importante que é o Dom Tuan, que aqui você encontra todos os profissionais de rara competência. Definitivamente são pessoas que estão com uma competência fantástica para transformar o seu sorriso, o seu rosto numa pessoa super alegre e legal. Fernanda, prazer em revê-la, tudo bem? Olha só, pessoas lindas que labutam aqui na Odontoan, né? As mulheres, principalmente, claro. Os homens são apreciáveis. Fernanda, a sua participação aqui na clínica, qual é? Como é que é você aqui dentro? Tá? Bom, eu sou responsável pela manutenção da saúde bucal dos nossos pacientes. Aqui na clínica nós possuímos um plano de prevenção, onde os pacientes mantêm consultas periódicas. E nessas consultas, a gente faz uma adequação do meio bucal, que consiste na profilaxia, e a gente faz uma avaliação geral. Nessas consultas a gente entrega um kit de escovação, onde a gente orienta o paciente para a melhor higiene bucal. Isso previne doenças futuras e acreditamos que isso seja uma boa manutenção para a saúde de cada paciente nosso. Olha aqui, a Kíria fala comigo mais um pouco a respeito sobre reabilitação. Como é que é tudo isso? Realmente é uma coisa bem interessante. Uhum. Que eu gostaria que você falasse para o meu telespectador, porque eu acho que é um assunto bem pertinente. Alcir, como a gente conversou anteriormente, eu sou responsável pela parte de reabilitação oral. E como é que funciona isso aqui? Então, a reabilitação oral, ela é responsável pelos casos mais complexos da odontologia, a fim de restabelecer as funções mastigatória e fonética, sempre harmonizando com a estética. Para que isso tudo ocorra, para que isso aconteça, para a gente atingir e até superar as expectativas do paciente, eu conto com a minha equipe. Como eu disse anteriormente, a nossa clínica ela é integrada, ela trabalha de maneira integrada, com vários profissionais. Então, pacientes que precisam implante, prótese, orto, a gente vai contar, unir com todos os profissionais, desde o planejamento até a execução do tratamento. A pessoa precisa de um tratamento... De complexo. Completo. Vem aqui, sai reabilitadíssimo. Isso, sempre dando ênfase à estética. Certo. Restabelecendo função com ênfase em estética. Que maravilha, olha. Isso eu fico lisonjeado de poder levar essas informações para vocês em casa, porque informações assim são importantes. Mudou muito a atualidade odontológica. Hoje nós temos a qualidade total dos seus profissionais. Tanto é que 10 anos da Odontoan, já praticamente a clínica teve que expandir para Videira também, mais uma cidade que ganha mais uma clínica também. Então, o Tiago, como é que é tudo isso? Como é que você como administrador da clínica, está vendo o crescimento e o sucesso alcançado? Alcir, a gente começou aqui em Caçador, implantou essa ideologia há 5 anos atrás e a gente vem trabalhando no desenvolvimento e a manutenção da atualização da clínica. Então, a gente busca o que há de mais moderno hoje na odontologia para trazer para Caçador e agora a Videira. Então, há 10 anos a gente está em Caçador, há 2 anos em Videira, com a parceria do Dr. Iderson também, ambas as clínicas com a mesma ideologia, que é a excelência. Então, a gente busca excelência tanto nos tratamentos odontológicos, quanto no atendimento e na qualidade da estrutura física da clínica. Daqui a pouco vira uma franquia. Quem sabe? Quem sabe? Quem sabe? É, porque o sucesso alcançado, né? Quem sabe? Não é uma má ideia, né? Não é uma má ideia? Não. Então, tá bom. Agora, logicamente que a gente está falando da clínica e falando com os profissionais que estão aqui, e tem mais gente na casa que trabalha aqui, não é somente os profissionais que estão aqui, existe uma série de pessoas que,
que atuam também na clínica. E eu gostaria de mostrar para eles que estão em casa também um pouquinho da clínica. Como é que é? Vamos lá, vamos lá. Verdade, não é só quem está aqui, além dos profissionais, os dentistas, eu, administrador, a gente tem uma equipe de mais 5 pessoas, 5 colaboradores, que fazem parte hoje da família Odontoan, sem falar nos terceirizados, né, nos serviços que a gente precisa terceirizar, mandar para fora da clínica para poder realizar. Muito bem. Hoje nós vamos vivendo este momento lindo, 10 anos, uma comemoração maravilhosa, uma década de sucesso e vamos daqui a pouco receber clientes, convidados, amigos para comemorarmos este evento bacana. E enquanto eles não chegam, vamos dar um pulinho, conhecer um pouquinho da clínica. Vamos lá? Há um mundo desconhecido, história ou mistérios.
Mas abrindo a porta certa, você encontrará conforto e felicidade. Conheça a Inovatore, nova linha de portas verde, modificando o conceito de portas revestidas. Inovatore, durabilidade, beleza garantida, design moderno e sustentabilidade. Verte, abra suas portas para o verde. Garantidos pela tradição de uma marca sólida, os produtos da Verte Modulados são diferenciados, feitos para clientes exigentes que buscam qualidade acima de tudo. As prateleiras Verte foram desenvolvidas com cores vivas e sofisticadas, inspiradas na natureza para proporcionar um ambiente moderno e aconchegante. Produtos Verte Modulados, sem dúvida, sua melhor escolha. Muito bem, aqui nos 10 anos da Odonto On, eu recebo aqui duas belíssimas mulheres, uma fisioterapeuta, uma acupunturista, Liliane e Aline. Tudo bem com você? Tudo bem com você. Como é que é tudo isso? Como é? Vocês vieram prestigiar um evento, mas eu aproveito ter a oportunidade de falar um pouquinho dos seus afazeres. Como é que é isso tudo? Sim, na verdade a fisioterapia é tudo hoje, né? Hoje é importantíssimo. É muito importante. E eu tenho a Equilíbrio, né? É, ali a gente atende tudo. É, até agora a Aline também está vindo. Nas quintas e nas sextas ela vai fazer acupuntura, vai fazer estética. E o que a gente faz lá é maravilhoso. É, quem trabalha lá sou eu e a Fran, a Franciele. Certo. Então, e tem muita gente à procura, sabe? Não tenha dúvida, a fisioterapia é uma coisa importantíssima. Hoje, a gente com uma dorzinha na perna, uma resolução da fisioterapia não tem diferença. Sim, vai sim. Vai resolver mesmo. Vai, resolve. O paciente chega lá, né, doente e muitos cadeirantes também chegam e a gente consegue colocar eles em pé lá. Quantos anos tem o Equilíbrio? O Equilíbrio, na verdade, já faz algum tempo, faz 10 anos que ela existe. 10 anos que nem o Odonto On? É, mas que eu sou a dona agora, faz 2 anos. Ah, mas você já tem o Equilíbrio, já tem o nome de 10 anos? Já. Igual o Odonto On. Sim, sim. E você deixaria uma mensagem para os meus amigos aqui, e aí o Thiago? Que Deus abençoe e ilumine eles, que eles tenham muito sucesso, que já é um sucesso, na verdade, e que cada vez mais eles consigam obter o objetivo que eles querem, né? Perfeito, obrigada. Aline, como é que é furar as pessoas? A orelha? É a orelha. É, então existe a auriculoterapia, que ela é os pontos auriculares. Então a acupuntura tem diversas técnicas. A acupuntura, ela está dentro das terapias alternativas. Existem muitas terapias alternativas. Então a terapia alternativa, ela trabalha em conjunto, assim como na odontologia. Ela ajuda a trabalhar questões de bruxismo dos pacientes. Então muitos dentistas encaminham para nós na fisioterapia um tratamento alternativo, uma acupuntura, uma fisioterapia. Então, ele reequilibra o organismo, alivia, ameniza as dores, sintomas de enxaqueca. Às vezes o paciente relata. Você fala que alivia as dores, mas as dores da aplicação da orelha não tem nenhuma. Não, ela é um mínima. É, são pontos, são cristais, né? Então a gente trabalha com esferas de ouro, esferas de cristais ou sementinhas, microesferas. Rejuvenesce. Rejuvenesce, tem tratamento. Tem tratamento detox, rejuvenesce. Tô indo lá. Justamente. Então a Eliane, a Equilíbrio aqui em Caçador, já existem há mais de 10 anos. Perfeito. Então agora a Eliane é a proprietária da Equilíbrio e eu estou vindo atendendo os tratamentos alternativos aqui. E a fisioterapia também é muito importante, deixa assim como a odontologia. Deixa a tua mensagem aqui pro Thiago. Então, eu vou deixar aqui a mensagem para a Kíria, para o Ider e para a Fernanda, que são os queridos. Todos. Né? Então eu desejo sucesso para eles.
eles, nesses, que sejam mais 10 anos aqui em Caçador de sucesso mais, com a clínica. Mais, porque né? Tem que aumentar. Muito mesmo. Mais, justamente. Favor, que eles abranjam mais locais, mais cidades. Tá, né? Bom, um beijo. Obrigada. Obrigada. Prazer em te ver. Um abraço. Foi meu, obrigada. Obrigado. E aqui eu estou mostrando para vocês hoje os 10 anos da Odonto Ar. Olha aqui, ó. Reencontro. Aline, Ana Cláudia, fonoaudióloga, que está aqui prestigiando os 10 anos da Odonto Ar. Tudo bem, Aninha? Tudo bem. Prazer em revê-la. Prazer é todo meu. Tudo certo. Nós já nos vimos. Já se conhecemos, né, Alci? Me conta uma coisa, fonoaudióloga, a importância dessa especialidade hoje na saúde. A fonoaudiologia, ela atua em diferentes áreas. Pode atuar, por exemplo, no caso dos tratamentos ortodônticos, uma protrusão de língua, uma mordida cruzada, em vários aspectos do ortodônticos, e pode também atuar nas questões de Parkinson, Alzheimer, AVC, sequelas, né? E pode também atuar nas áreas de escolares, como alterações de leitura escrita, processamento auditivo. Então, o âmbito é bem amplo e pode atuar em diferentes áreas. Vou me dizer uma coisa, Ana. A pessoa vai ficando com uma certa idade. Como é que fica? Ele vai perdendo a audição também? Existe uma solução para isso? Exato. Normalmente a gente vai perdendo a audição com o passar dos anos. O aparelho auditivo, ele vai ajudar muito nessa questão da perda auditiva. Em alguns pacientes, além do aparelho auditivo, ainda precisa do processamento auditivo, que é o treino da audição. Porque muitas vezes o aparelho auditivo está conseguindo dar um bom ganho, mas esse paciente não está conseguindo entender com o aparelho. Então a gente faz um treino para que ele consiga discriminar esses sons, para que ele consiga detectar esses sons, e aí ele vai ter um melhor ganho com esse aparelho. Bom, eu fico importante. Um dia eu gostaria de ter um programa para poder explicar a importância da fonoaudiologia, porque as pessoas, eu sei que com certo tempo vão perdendo audição justamente pelo tempo de muitos ruídos e coisa e tal, e as pessoas vão definitivamente... Ou até pela idade, algumas vezes, a própria pessoa vai perdendo a audição com o passar dos anos. Pode ser motosclerose, pode ser algumas doenças do próprio envelhecimento que acabam calcificando esses ossinhos. Você está atendendo na cidade? Sim, eu atendo hoje na Físio Vida, com toda uma equipe multidisciplinar, com espaço neurohabilitar e com espaço de fonoaudiologia. Prazer em te ver. Obrigado. Prazer em vê-la, ter vindo aqui nos 10 anos da Odonto Ar. Gostou? Gostei muito, são nossos parceiros, tenho o maior carinho por eles, são profissionais extremamente competentes e gostaria muito de parabenizá-los por esses 10 anos. Prazer em vê-la. Prazer é todo Tchau. Meu. Tchau. Tchau, querida. Olha aqui, ó. Recebo duas pessoas importantes também no cenário educacional físico. A Jaqueline e o Michel Cavalete, que ela já tem uma academia e ele está montando a dele também. Mas são casados e transformam as pessoas gordinhas, né, sem educação física, para usar definitivamente as melhores coisas. Jaqueline, prazer em te ver. Prazer, tudo meu. Bem? Como é que é o nome da academia? A minha academia se chama Fitness Life. Isso, eu já estou há 5 anos com ela. Quanto? 5 anos. 5 anos. Isso. A gente trabalha com treinamento funcional, né? E agora, esse ano, a gente começou a trabalhar com outra modalidade, que é o cross, né? A gente utiliza o cross training. É uma modalidade que está bem divulgada no país inteiro, fora do país também. E as pessoas estão aderindo e estão gostando bastante. O que é o cross training?
Então, na verdade... Porque a gente é meio ignorante no sentido. Sim. As pessoas, elas conhecem só o treinamento funcional. Ele é bem similar ao treinamento funcional. Certo. A grande diferença é que a gente não tem uma ficha de treino para prescrever para o aluno. É um treino já programado para o dia. Então, o aluno vem, faz uma aula em grupo, são 9 pessoas no grupo, e aí o professor ministra a aula, tem aquecimento, a parte principal e a parte metabólica. Então, é todo mundo fazendo ao mesmo tempo, é bem dinâmico, as pessoas estão gostando bastante, porque sai daquela rotina das academias tradicionais, não tem aqueles aparelhos, então o pessoal está gostando bastante. Que maravilha, você 5 anos e o Don Tuan 10. Exatamente, espero completar 10 anos também. Tudo bem. Eu sei que você deixar sua mensagem a eles. Eu quero convidar todos, para quem ainda não conhece a minha academia, ela fica próxima ao cemitério municipal. Estão todos convidados, a gente trabalha com pessoas atletas, não atletas, idosos. Então fica o convite para todos que queiram fazer atividade física, para promoção da saúde, um corpo perfeito. Estúdio Fitness Life, agradeço. Beleza, beleza. Olha aqui, magrinho, bem, bem sarado. Mais ou menos, mais ou menos. Tudo bem, Michel? Tudo certo, você? É um novo complexo educacional físico. Isso. Como é que é tudo esse evento que vai acontecer, essa conglomerado de pessoas da saúde? Na verdade, assim, a gente pensou em montar um complexo saúde, sabe, de início. Então a gente juntou médico, fisioterapia, musculação, a minha área que é arte marcial, a gente trabalha com boxe, muay thai, jiu-jitsu, MMA, taekwondo, entre outras artes marciais. Tem a parte de suplementação, tá? Vai ter um tatuador também no local e para isso. E daí a gente, para facilitar para as pessoas que às vezes trabalham até 6 horas, 7 horas, não tem para onde ir após em caçador. Então a gente montou também lá, vai ter uma lavação de carro, tá? E uma parte de presente, celular também, sabe? Esse é um espaço bem bacana que é ali na Peugeot, né? Na antiga Peugeot. Antigo Peugeot, porque o espaço ali é muito grande, é mais de 2 mil metros quadrados. São 3 mil metros e 50. 3 mil metros. Que maravilha. 3 mil metros, Então tá bom. Michel, oi. Quando tiver abrindo lá, me chama que nós vamos lá ver, tá bom? Sim, até aproveito para convidar o pessoal, a gente está promovendo agora o Aspera Fight, que é um evento de MMA, tá? O maior evento da América Latina que a gente está promovendo em Freiburgo. Então vai ser dia 20, teremos atletas de caçador lutando, que são pessoas conhecidas aqui, que é o Pezinho, o Pelé e o Fernando Scariotti, que é meu sócio e professor da academia. Beleza? Prazer em revê-lo. Valeu. Um abraço. Valeu. Tchau, querida. Obrigada, até mais. Um abraço. Tchau. Olha aqui o Giovanni Fussieger, que está aqui ao meu lado, é o diretor comercial do Hospital Mais Sério. Hospital que vem recebendo uma transformação muito grande, com o apoio de muitos empresários e tal, e depende de pessoas importantes para tocar. E encontro aqui, ele vem prestigiar também os 10 anos da Odontoana, e vai falar comigo a respeito um pouquinho do hospital, como é que está indo, e também dos 10 anos da Odontoana. Tudo bem, Giovanni? Tudo bem, Alcer. Prazer em vê-lo. Prazer é nosso, né? Com relação ao hospital, a gente tem um trabalho muito importante, né, do Conselho Consultivo, né, na pessoa do Leonir Tesser, né, que é o presidente do Conselho, também um apoio muito forte do Henrique, né, o Henrique Basso, né, e a gente está estruturando o hospital, né, a gente teve agora a vinda há 8 meses já do Sérgio, né, que é uma pessoa que tem um conhecimento muito bom, né, a nível de hospitais, né, trabalhou na Secretaria do Estado da Saúde, né, trabalhou na revitalização de muitos hospitais em Santa Catarina e está nos ajudando muito, né. Hoje a gente está estruturando a parte da gestão do hospital, né, é um trabalho assim árduo, mas que está tendo resultado. Muito grande também, né? E complicado, né? Muito complicado. Mas nada que um dia atrás do outro não possa ser resolvido. Exatamente, exatamente. E eu quero agradecer a sua presença aqui até e falar dentro desse evento aqui do Odontoano, dos 10 anos. A gente espera que o Hospital Mais Ser, nos próximos 10 anos, também seja sucesso como já foi e que poderá ser novamente. Não, com certeza, a gente tem a total
certeza de que esse resultado vai vir, né? É, já está acontecendo, né? Já está tendo vários resultados, né, que a gente está observando e que está realmente acontecendo, né? E nos próximos 3 anos aí, talvez até antes, a gente vai ter muitos resultados assim, positivos, né? Com a implantação da hemodinâmica, né? com a da alta complexidade em traumato-ortopedia, né? E então a gente vai ter vários resultados positivos aí. Vai dar tudo certo. Com certeza. Tá bom, Giovanni. Prazer em te ver. Obrigado. Um abraço. Até mais. Bom, e chegamos ao fim desta festa de 10 anos da Odonto One, né? E aqui está todos os colaboradores, os profissionais que labutam aqui na clínica. Aqui está a minha amiga Lourdes. Sua função aqui. Secretária e recepcionista. Opa, que bom. Aqui temos... Simone, sou a técnica em saúde bucal. Que bonita. Tudo bem você? Bem, Kelly, sou técnica em saúde bucal. Que maravilha. Agora, deixa eu me despedir da Fernanda. Fernanda, prazer em vê-la. Foi muito bom tê-la no programa. Obrigada. Aliás, trouxe um brilho especial. Ai, que bom, obrigada. Muito obrigada pela participação. É um prazer receber você aqui nessa comemoração dos 10 anos. Que bom. E essa moça que foi escolhida num concurso de beleza para ser a nova Peterson? É verdade? Tudo bem, Janine? É uma brincadeira. Desculpa, é brincadeira, mas esse é para ilustrar o programa, né? Claro, tá certo. Tudo bem? Tudo bem, tudo ótimo. Vê-la e desejo um feliz casamento. Obrigada, prazer foi nosso. Tá bom. Peterson? Acabei te comprometendo definitivamente, né? Estou bem assistido aqui por ela e pelo meu trabalho. Agradeço também a presença de todo mundo, uma equipe muito boa trabalhar, realmente é uma família, todo mundo tem a sua função, todo mundo se respeita, isso deixa um trabalho muito agradável para todos. Que bom. Doutora Kiria, que bom vê-la, tê-la novamente no meu programa, você já é artista do nosso programa também. Já sou assídua, né? É, claro. Tudo bem, a última vez que nos encontramos foi numa feijoada. E quando nós falamos desse evento que nós teríamos aí dos 10 anos da Odonto One. Estou muito feliz em comemorar esses 10 anos. São 10 anos de Odonto One. Estou feliz com a minha equipe, estou feliz com o meu trabalho. E espero que os meus pacientes também estejam felizes com o resultado. Estão bonito na rua, por que não estão felizes? Com certeza. Um brinde a todos nós, né? Meu amigo Thiago, prazer em te ver. O prazer foi meu. Mais uma vez pela oportunidade que você nos deu de levar essa informação e essa festa tão bonita para o meu público de todo o Brasil. Porque eu acho que eu me sinto lisonjeado de poder levar informações tão importantes a todos. Sim, eu acho que muito obrigado a você pela oportunidade de deixar nos mostrar a nossa estrutura, a nossa equipe e um pouco do que a gente faz e oferece para a população de Caçador e Videira e região agora, né? Muito bem. E para encerrar o programa, eu vou pedir a todos que façamos um brinde. Bem legal, vamos lá? Um brinde, olha aqui, ó. Olha as cores da dupla. Cores vivas, alegres, bonitas. Feliz para vocês, feliz para vocês que têm uma empresa sempre sorridente e linda como esta daqui. E eu volto de algum lugar do Brasil para mais um grande evento como esse daqui. Um abraço a todos e até a próxima oportunidade. Tchau, pessoal. Keep on dancing, I'm about to have myself a fit.